pessoas. Funcionários de um comércio no Guará tiveram que passar por momentos de terror, gente. O pior disso tudo é que não foi só uma vez, não. Em menos de 10 dias, os mesmos vagabundos voltaram ao local para cometer o assalto e dessa vez conseguiram. Os detalhes dessa história, coloca exclusivo na tela com as imagens desse crime. A gente vê agora. Rodou, diretora. DF alerta mais uma vez em cima dos fatos. Esse bar aqui no Guará é um bar tradicional. No domingo, dia 14 de abril, dois vagabundos chegam aqui. O bar já estava fechado por volta de 23 horas. Somente três funcionários estavam aqui. Os vagabundos chegam e rendem os funcionários. Eles estão aqui procedendo no roubo. Quando uma viatura da Polícia Militar para do outro lado da pista. Ao parar, essa viatura liga o rotolite, vendo a movimentação. Os dois vagabundos, ó, saem pinado. Esquecem o roubo, esquecem tudo e saem pinado. Nessa direção, na fuga, desesperado, os marginais deixaram cair uma mochila aqui no chão. Na mochila, quando aberta pelos policiais, apenas um boné. Domingo agora, dia 21, aniversário de Brasília, os vagabundos voltaram a atacar esse bar. Vieram no veículo Santana, modelo antigo, pararam o carro aqui na lateral do bar. Os três vagabundos dessa vez, na primeira vez foram dois, dessa vez três vagabundos. Eles descem, vão até ali a lateral do bar, onde o vigilante, o rapaz que toma conta do estabelecimento, estava sentado. Os vagabundos chegam, rendem o rapaz, pegam tudo que tem de valor dentro do estabelecimento, inclusive o cofre. Vem até aqui, nesse veículo, pegam a chave desse veículo, que é o carro de serviço aqui da empresa, e colocam todos os produtos e fogem com o carro. Saindo daqui, levando o carro, o cofre e todos os produtos que eles puderam levar do bar, do restaurante. A montana que foi levada pelos bandidos foi encontrada no Caúbe. Foi trazida para cá depois de realizados os trabalhos periciais. Dentro do carro foi encontrado um boné. Interessante, né? Mais um boné. Na mochila tinha um boné, no carro também tinha um boné. Se alguém conhece os elementos, até porque as imagens vocês estão vendo aí, se alguém conhecer os elementos, pode ir direto à 4ª Delegacia de Polícia ou ligar no 197. Você não vai ser identificado e vai ajudar a polícia a chegar até esses ladrões. Mais uma vez, criminosos, armados e perigosos. Então, contato com a polícia 197. DF Alerta, notícia na velocidade certa.